O censo vai começar em agosto e o IBGE fez testes antes da aplicação oficial da pesquisa. Antes da ação, um teste para garantir que tudo funcione perfeitamente. De novembro do ano passado a fevereiro deste ano, agentes do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística fizeram um ensaio prático em 27 locais do país. A simulação incluiu todas as etapas do censo, desde a abordagem aos moradores, preenchimento do formulário, até as medidas de segurança contra a Covid-19. Foram escolhidas localidades com diferentes características, como a Ilha de Paquetá, no Rio de Janeiro, periferias e terras indígenas. Samambaia, a 40 quilômetros do centro de Brasília, foi o local escolhido no Distrito Federal. Por aqui, os pesquisadores do IBGE visitaram 1.843 endereços, onde vivem mais de 4.800 pessoas. E ela perguntou o quê? Ah, quantas pessoas moravam naquela casa? Quantos trabalhavam, se a casa era própria. Isso nos permite identificar as especificidades, né, de cada região e fazer os últimos ajustes finos dessa operação censitária, pegando os detalhes regionais. Né. Nesse pedaço do universo pesquisado, existem 18.500 idosos e as mulheres formam a maioria da população. É um instrumento de atualização que permite a construção do futuro do Brasil, sob todas as óticas. 98% dos questionários foram presenciais. Dos 59 mil endereços visitados, o teste colheu informações de mais de 111 mil moradores. Vejo como um desafio agora é divulgar essa operação Censo e pedir a participação de toda a população em responder aos recenseadores, que vão estar identificados, vão estar de coletes, crachá, e vão estar fazendo as perguntas que são tratadas com todo o sigilo estatístico. O novo formato do Exame Nacional do Ensino Médio foi apresentado pelo Ministério da Educação. As mudanças no Enem, que é a maior porta de entrada para o ensino superior no país, foram feitas para acompanhar o novo ensino médio. O novo Enem passa a valer a partir de 2024 e será aplicado em duas etapas. A primeira prova será igual para todos os estudantes, com as disciplinas obrigatórias, com ênfase para português e matemática. Já a segunda prova será de acordo com o itinerário formativo do aluno. O estudante terá quatro opções de escolha, levando em conta também o curso superior que quer fazer: linguagens mais ciências humanas e sociais aplicadas, matemática mais ciências da natureza e suas tecnologias, matemática mais ciências humanas e sociais aplicadas e ciências da natureza mais ciências da matemática. O novo Enem poderá também ter questões discursivas, além da prova de redação e das questões de múltipla escolha. Pensar no novo formato do Enem foi um desafio, especialmente no que se refere aos itinerários formativos, que são a parte flexível do currículo. Nela, os estudantes poderão, de forma orientada, escolher um conjunto de unidades curriculares conforme seu projeto de vida, suas necessidades pedagógicas, suas aptidões e seus objetivos. Estudantes que fizeram formação técnica no ensino médio poderão receber uma bonificação na seleção da universidade. Por exemplo, um estudante com curso técnico em auxiliar de enfermagem pode ganhar pontos na seleção para a faculdade de enfermagem. O Enem precisa acompanhar a evolução da educação brasileira, das avaliações internacionais e da reforma do ensino médio.
O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque e nesta sexta-feira, 18 de março, recebendo com muito prazer ao vivo aqui nos estúdios da BocNews TV, o ex-prefeito de Santos, ex-deputado federal, engenheiro João Paulo Tavares Papa, do PSDB. Bom dia, prefeito, tudo bem? Bom dia, Chico, um prazer retornar aqui a Enfoque. Bom dia a todos que nos assistem nesse momento. Fico feliz em voltar aqui a Santos, voltar especialmente ao seu programa, para a gente falar um pouco sobre a vida diária aqui da cidade, sem as dúvida. Questões da atualidade, de política. Deste ano eleitoral, inclusive, né? Muito obrigado, doutor João Paulo Tavares Papa. E eu queria agora chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que está na redação do BocNews e de lá vai nos trazer as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao João Paulo, Papa, também você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, nossos canais no Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV. É importante você se inscrever em nosso canal, no nosso Twitter, na Rádio BocNews e, é claro, ao vivo no nosso site bocnews.com. Vamos aos destaques, que hoje é o Dia Nacional da Imigração Judaica e o Dia do Demolei. São Paulo libera uso de máscaras em locais fechados, com exceção de hospitais, postos de saúde e transporte coletivo. Médicos questionam a medida. Desemprego cai para 11,2% e atinge 12 milhões de pessoas. Pagamento do 13º do INSS começa no dia 25 de abril. Evento sobre construção do túnel em Santos e Guarujá traz Bolsonaro à cidade. Palmeiras vence Corinthians por 2-1 e ganha todos os clássicos da primeira fase do Paulistão. Agora vamos à questão das estradas. Nesse momento, Operação 5, com lentidão na chegada a São Paulo, entre os quilômetros 13 ao 10, por excesso de veículos na via Anchieta. Novamente, um dia muito complicado para quem se dirige ao Guarujá e Litoral Norte pela Cônigo do Domênico Rangoni. São 7 quilômetros de congestionamento em razão do excesso de caminhões na Cônico do Domênico Rangoni, dos quilômetros 262 ao 269, em razão da safra de grãos, e isso tem atrapalhado aí o fluxo de veículos naquela região do sistema Anchieta e, obviamente, aqui na Baixada Santista. Questão das balsas, neste momento, 6 embarcações estão operando entre Santos e Guarujá, com 15 minutos de espera do lado de Santos e 15 do lado de Guarujá, mas, pelo menos pelas imagens, não é bem isso. É o tempo que, pelo menos, eles estimam dentro dos bolsões. Mas pelas imagens que nossos internautas podem perceber, o tempo deve ser bem maior. Santos Vicente Carvalho tem 20 minutos de espera nesse momento. Câmaras da praticagem, a entrada do estuário, a situação nessa bela manhã de sexta-feira, as câmaras da praticagem. E agora vamos às câmaras da Prefeitura de Santos, na Santos Mapeada. Como é que está a situação em algumas ruas da cidade de Santos para os nossos internautas aí acompanharem nesta manhã de sexta-feira, Chico? Pelas notícias, pelos principais destaques. Eu gostaria de, antes de começarmos essa entrevista com o nosso convidado, João Paulo Tavares Papa, registrar aqui e expressar em nome do Grupo Enfoque de Comunicação, do jornal BocNews, do nosso programa Manhã de Notícias, do jornal Enfoque, os nossos sentimentos e o profundo pesar pela perda de uma das principais referências da cidade de Santos, a queridíssima Edith Pires Gonçalves Dias, que nos deixou aos 102 anos de idade, de profícua existência. Uma figura inesquecível. Prefeito. Atuante do ponto de vista literário, do ponto de vista intelectual, de benemerência, enfim, e tantos serviços prestados à coletividade de Santos. Uma das principais referências da nossa cidade, um símbolo de Santos.
Portanto, aos familiares, a todos os queridos amigos, a legião de admiradores que Dona Edith tinha, as nossas condolências e a nossa solidariedade por essa perda irreparável para a cidade de Santos e que é muito amiga do nosso convidado de hoje, João Paulo Tavares Papa, e sobretudo ao longo da sua vida pública, né, manteve sempre muitos contatos com a Dona Edith, essa figura legendária, lendária da nossa cidade, Papa. É mesmo, Chico, muito, muito correta, muito justa a abertura que você faz do programa, fazendo essa homenagem à nossa queridíssima amiga Edith Pires Gonçalves Dias. Eu me coloco entre as pessoas que estão nessa legião de admiradores que você mencionou há pouco, mais do que isso. Sempre fui um amigo dela, fui muito próximo, nós dois tivemos o privilégio de conviver bastante com ela ainda. Sim. No governo do saudoso prefeito Oswaldo Justo, né, quando ele iniciou a luta ali pela recuperação do casarão da família, né, da Edith Pires, onde ela passou parte da sua infância, hoje a sede da Pinacoteca. Sim. Houve todo um trabalho de resgate, né, econômico e também resgate arquitetônico, enfim, daquele prédio símbolo de Santos. Sim. E essa luta, quer dizer, a gente deve muito dessa conquista à própria luta da Edith, sem dúvida. O esforço que ela fez para a recuperação daquele que é um patrimônio histórico, cultural, da maior importância para Santos e para o estado de São Paulo. Claro. É um dos símbolos da cidade, né? E mais do que isso, ao longo do tempo nós nos aproximamos e, como você disse, ela era uma figura carismática, né, apaixonada por Santos, uma incentivadora da área cultural, dos artistas da cidade, dos escritores da cidade. Integrava a Academia Santista de Letras. Né? Integrou a Academia Santista de Letras, levou vários jovens escritores para a academia. Né? Sim, era uma figura emblemática, uma figura inspiradora, uma figura que emprestava à cidade uma qualidade, né? Uma visão de mundo diferenciada. Eu fiquei muito triste ontem quando recebi a notícia do falecimento da querida Edith, da amiga Edith, com 102 anos de vida, né? Lutou bravamente, um exemplo também de dignidade, né? Porque eu, nas diversas visitas que fiz a Edith na sua casa, já com alguns problemas de saúde se acentuando, com problemas de mobilidade, inclusive, ela demonstrava uma força, uma vontade de viver, né, uma vitalidade, uma lucidez, acompanhava tudo. Ela dizia assim: olha, Papa, meu corpo não está ajudando, mas a minha cabeça tinha uma memória privilegiada, né, sabia tudo que se passava na cidade, enfim. Leitura voraz, quer dizer, às vezes a gente chegava numa visita de manhã na Edith e ela já tinha lido todos os jornais. Né? E telefonava para comentar, telefonava para todo mundo comentar. Então, até tem uma história engraçada, no tempo que eu atuei como prefeito de Santos, quando ela via alguma notícia, alguma coisa que deixava ela feliz em relação à cidade, ela ligava para minha mãe. Né? Ligava para casa: olha, vi o nosso filho. Ela dizia assim: eu vi o nosso filho hoje na televisão, no jornal. A Edith, de fato, mais do que uma amiga. Muito atenta, ela assistia a todos os programas de televisão. Quando eu tive a oportunidade de conduzir o Opinião na TV Mar, quantas e quantas vezes eu chegar em casa depois do programa, ela ligava imediatamente: olha, achei isso, gostei disso, não gostei disso. Era uma figura extraordinária. Quem dera outros jovens e santistas de todas as idades possam ter nesse exemplo da Edith, né, uma inspiração de participação cidadã na vida da nossa cidade, na vida do nosso país. Também quero me solidarizar com a família, os nossos mais profundos sentimentos aí pelo passamento da querida amiga Edith Pires Gonçalves Dias. Muito bem, saudades de Edith Pires Gonçalves. Merece muitas e todas as homenagens que a cidade de Santos puder fazer por ela. Salve Edith Pires. Que Deus a receba e vai recebê-la muito bem. Muito bem, doutor Papa. Feito isso, eu queria agora conversar um pouco, voltar para a nossa realidade. E hoje acontece um evento do movimento Voo de Túnel, que está promovendo um ato em favor
do túnel ligando Santos a Guarujá, que contaria até com a presença do presidente Bolsonaro, né? Mas que conta com a presença do ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, aliás, que é candidato a governador de São Paulo, com apoio do presidente Bolsonaro. Mas aproveitando esse tema e esse evento, doutor Papa, eu queria que o senhor, manifestasse a sua opinião, o que, que o senhor pensa a respeito de um tema que vem sendo muito debatido em Santos, que é a desestatização do Porto de Santos. E faço essa pergunta não pelo fato do senhor ter sido prefeito, ter sido também deputado federal, mas porque o senhor, como prefeito, foi quem criou a Secretaria Municipal de Assuntos Portuários, a CEPORT, e que foi dirigida inicialmente pelo Sérgio Aquino. Sérgio Aquino foi secretário, que é uma das referências do setor portuário, né? E naquele momento, naquele período, eu lembro bem, Santos vivia uma relação difícil com o Porto. A cidade estava apartada do seu porto. E foi exatamente com essa sua iniciativa da criação da secretaria que houve uma aproximação extraordinária entre a cidade e o porto. E aquele muro que separava a cidade do porto, de certa forma, deixou de existir, né? E tivemos grandes avanços. Eu lembro que o CAP, o Conselho de Autoridade Portuária, por exemplo, naquela época era um conselho deliberativo e não consultivo, apenas consultivo como é hoje, né? Entre outras e tantas conquistas. Eu queria então, com base nessa sua experiência, em tudo aquilo que o senhor recolheu ao longo da sua trajetória pública com relação ao Porto de Santos, o que o senhor pensa da desestatização do Porto de Santos, tão discutida hoje, tão, enfim, debatida em toda a comunidade portuária? Olha, Francisco, primeiro eu quero reafirmar aqui o que sempre pensei e disse e pratiquei em relação a esse tema Porto, né? Eu dizia uma frase assim na época, né? Santos é o que é, né? E chegou onde chegou e tem o seu, em função do Porto, sim, né? E terá o seu futuro também estabelecido, né, para o bem ou para o mal, melhor ou pior, enfim, com as melhores soluções ou não, em função do Porto. Nós temos outros grandes patrimônios aqui, como, sim, o Santos Futebol Clube, como as praias, como a Santa Casa, tantas outras entidades, como a nossa área continental ainda, graças a Deus, preservada. Mas é o Porto, sempre foi o Porto, sim, e sempre será o Porto aquele grande indutor, claro, de desenvolvimento da cidade de Santos. O nosso diferencial em relação a outras cidades, sim, do litoral paulista é a existência do Porto aqui. Portanto, faço esse preâmbulo para dizer o seguinte: eu sempre acreditei e continuo acreditando firmemente que da nossa relação com o porto da cidade, nós vamos desenhar o nosso futuro, assim como desenhamos o nosso passado e o nosso presente até aqui, né? Muito bem, então, dito isso, eu entendo que este momento que nós estamos vivendo agora, hoje, inclusive, temos um evento, sim, com a participação do ministro da Infraestrutura, de autoridades do setor portuário, secretário nacional de portos, presidente da autoridade portuária e personalidades políticas, uhum, daqui da região, onde o tema privatização ou desestatização, como queiram, está sendo o pano de fundo, né, claro, apesar do nome do evento aqui, túnel, voo de túnel, enfim. Mas o que está de fato em jogo é uma decisão que eu tenho absoluta certeza de que vai definir o rumo da cidade de Santos para as próximas décadas. Senão para este século todo que está em curso aqui. E a desestatização é o caminho? Pois é. E o que me chama também muito a atenção é que um processo como esse, que vai definir o futuro da nossa cidade e da nossa região, não é só Santos, claro, estamos falando de Santos, Guarujá, Cubatão, claro, e a região da Baixada Santista de um modo geral, esteja sendo debatido da forma como está. Porque que eu faço a primeira crítica que eu faço é em relação à forma como esse tema está sendo discutido, né? Ele está sendo discutido num formato burocrático, né, que a legislação inclusive prevê, onde o governo federal abre uma consulta pública que está se encerrando, sim, agora, nos próximos dias,
a pedido de uma série de entidades empresariais, inclusive foi dado um prazo de mais 7 dias, você acompanhou, né? Ou seja, nos próximos dias aí nós teremos o final dessa consulta pública. Uma audiência pública extensa que ocorreu recentemente aqui, talvez venha a acontecer uma segunda audiência pública, e ao final desse processo, como eu classifiquei, burocrático, o governo federal terá tomado a decisão, né, definitivamente, de colocar a licitação na rua, uma concorrência pública na rua, e vai estabelecer um novo formato de gestão do Porto de Santos. A primeira observação que eu faço é que essa discussão é muito pobre. Vou repetir, muito pobre. Por que que ela é pobre? Porque você ouve os entes, né, as entidades representativas dos diversos setores, por uma questão de cumprir legislação. Sim. Né, algumas observações certamente serão incorporadas ao desenho do edital, mas a decisão já está tomada. Sim. Entendeu? A decisão, você está ajustando com esse processo burocrático, se ajusta um ou outro ponto do modelo. Né? Saudável que seja feito, mas a decisão já está tomada. Sim. E me chama a atenção a Baixada Santista, as autoridades da Baixada Santista, os prefeitos da Baixada Santista, deixarem um processo desse correr de forma assim tão tranquila. Né? Por que que eu digo tão tranquila? Porque essa decisão vai mudar definitivamente a relação que as cidades, a região terá a partir de agora com o futuro porto em desenvolvimento. São duas coisas que preocupam. Uma, que deve preocupar mais o setor empresarial, são as relações de mercado. Claro. As relações concorrenciais, que nós estamos falando do quê? Nós estamos falando de privatizar a autoridade portuária. A gestão, né? A gestão, porque as pessoas que não lidam com esse assunto no dia a dia, muitas vezes não têm informação suficiente, né, a percepção suficiente de que o Porto de Santos hoje é todo privado. Todas as operações... Na operação. Claro, no que interessa, sim, que seja privado. Desde a Lei de Modernização dos Portos, de 1993... ainda no governo Fernando Henrique Cardoso, começou o processo efetivo de privatização da operação portuária no Brasil inteiro. Mas não da gestão. E com isso, várias licitações foram feitas. Sim. E hoje os terminais, todos os terminais modernos, eficientes, que são competitivos no mercado nacional e no mercado internacional, são todos privados. Sim. Bom, o que restou à antiga Codesp, hoje... Poder público. Hoje a SPA, Santos Port Authority, o que restou? Restou o papel da autoridade, o nome já diz, gestão. Santos Port Authority. Né? Então o papel da autoridade e algumas funções, Chico, executivas, que essas sim podem ser transferidas ao setor privado sem problema nenhum, na minha visão. A questão da dragagem, por exemplo, que pode ser feita de forma condominial pelos próprios interessados, que são os terminais, atividade de manutenção de sistema viário, iluminação das áreas públicas, isso tudo, que aliás já é feito pelo setor privado, claro, com licitação, precedida sempre licitação, mas é sempre feito pelo setor privado. Há uma dúvida, mas eu acho que devia ser uma atividade pública sempre, que é a questão da segurança, segurança. A guarda portuária, eu acho que é uma atividade tipicamente de Estado, não é? E deveria continuar na mão do Estado, né? E o papel final da autoridade. O que é a autoridade? É o órgão que controla os contratos. É. Gerencia. Que gerencia os contratos, que fiscaliza, que arrecada as taxas. E é isso que se pretende privatizar. Isso. Por exemplo, ficar claro para os nossos amigos internautas. É isso que se discute. A desestatização nada mais é do que isso. Essa autoridade, inclusive, arrecada todas as tarifas e taxas portuárias e usa esse recurso para fazer as benfeitorias, as dragagens, para prestar o serviço. Em reforço ao que você está dizendo, empresários e a própria direção da autoridade portuária reitera que o porto vem batendo sucessivos recordes e vem vindo muito bem. Exatamente. Então eu estava... Tendo superávit. Exatamente. Vem bem sim. Isto, né? É fato que vem bem sim. Então,
porque, de certa maneira, se cortou, né, a interferência política indevida que durante muito tempo ocorria aqui no Porto de Santos. Então, veja bem, Chico, do ponto de vista concorrencial de mercado, essa ideia de privatizar a autoridade portuária já é um problema, mas esse é um problema para o setor privado, tá certo? Sim. Quem tem que se preocupar com isso, se manifestar, colocar a eventual preocupação de um monopólio, de se construir novamente um monopólio, enfim, com empresas se juntando, a própria empresa que será escolhida para ser a nova autoridade portuária, enfim, quem tem que se preocupar com esse aspecto concorrencial são as empresas, através das suas entidades aí, certamente estão estudando isso. O que me preocupa, em particular, como um cidadão e com um olhar público, do interesse público local e regional, é o segundo aspecto, não é essa questão do mercado. É a relação institucional dos municípios com o Porto, né? A relação Porto-cidade. E aí, um aspecto, Francisco, que a gente precisa discutir, e não houve tempo, e não está sendo discutido isso. A experiência internacional, toda ela, sim, no mundo todo, com apenas uma exceção que ocorre lá na Austrália, tá, e é uma experiência pequena que não tem a relevância para o caso, né? A experiência internacional mostra que a autoridade portuária deve ser sempre pública. Né? Isso está consagrado nos maiores portos do mundo, em assim, todos, né? Não nos maiores, todos, até na China, né? Um regime mais fechado, politicamente não fechado, os portos, a autoridade portuária é sempre pública. Então por que nós vamos na contramão? Exato. É o conhecido modelo aí, landlord, né? Onde você tem a operação privada, porque ela tem que ser mais ágil, mais eficiente, sim, não pode depender de concurso público nem de licitação para comprar um equipamento. Agora, o papel da autoridade é sempre pública no mundo inteiro, mas é pública e com gestão descentralizada, o que quer dizer, não deveríamos mais depender do governo federal, de Brasília, nada disso, porque aí cada porto descentralizado toca a sua vida e busca as melhores soluções, porque os portos disputam, sim, carga entre si, né? Então, com gestão descentralizada e o fundamental, que eu a vida inteira lutei, com participação efetiva da comunidade local. Claro. É assim que acontece nos melhores portos da Europa, em Rotterdam, que sempre foi um modelo para nós. Nós viajamos N vezes para Rotterdam para saber a razão do sucesso, o modelo de sucesso de Rotterdam. Esse é o modelo. Barcelona, Le Havre na França, como eu falei, os portos chineses, enfim, todos os portos de sucesso. E aí, quando a gente fala em porto de sucesso, não é o porto de sucesso porque ele movimenta mais ou menos carga. É o porto que movimenta bastante carga, que tem um papel relevante para a economia nacional, mas que tem fundamentalmente a garantia do seu papel de desenvolvimento regional. Sim. E aí, porque você não pode a qualquer preço aumentar a produtividade do porto. Claro. Nós já vivemos isso aqui no passado, né? Nós tivemos decisões portuárias em Santos que prejudicaram efetivamente a qualidade de vida da cidade. Eu já mencionei isso aqui, terminal de passageiros colocado em local inadequado, para o passageiro, e para a cidade. Terminal de carga colocado perto de bairro residencial, prejudicando a qualidade de vida. Então, assim, no modelo landlord, que é consagrado mundialmente, a autoridade é pública, a gestão é descentralizada e há participação efetiva das cidades, né, que abrigam esse porto. Aí, o que eu queria concluir dizendo o seguinte: nesse momento, nós não deveríamos de forma nenhuma estar resignados ou satisfeitos com as audiências públicas do governo federal, não, porque o governo federal já tomou essa decisão. Muito bem, é uma posição do governo. A Baixada, os municípios envolvidos deveriam estar realizando as suas próprias audiências, discussão, os seus eventos, lógico, seminários, chamando aqui, Chico, autoridades governamentais, municipais e portuárias da Holanda, da França, da Itália, da Bélgica, onde nós também estivemos estudando casos, da China, que nós temos cidades irmãs na China, por exemplo. Então, nós deveríamos estar discutindo num outro ambiente. O seguinte, tá bem, o governo federal
cumpre a sua agenda burocrática. E a cidade, e vou além, o próprio governo de São Paulo, através da GEM que está aí, uhum. né, que deveria ser, né, a representante uhum. máxima aqui da região, nós deveríamos estar nos debruçando nesse momento na mesma agenda, mas com outro olhar, claro. Com o olhar do interesse regional. E aí nós estaríamos ouvindo, não a mim, né? Nós estaríamos ouvindo, talvez, como eu ouvi uma vez do prefeito de Rotterdam, Ivo Opstelten, se não me engano, quando eu perguntei a ele aqui na Associação Comercial qual era a presença, o papel da cidade de Rotterdam no porto. Ele riu e falou, eu sou o presidente do conselho. Entendeu? O prefeito da cidade não abre mão dessa, né, de ter nós abrimos mãos do CAP, tornou-se um conselheiro. Então, tudo isso me causa assim, uma preocupação muito grande, porque a cidade e a região estão caminhando nas águas aí. Essa sua preocupação é uma preocupação também de outras importantes lideranças portuárias, como, por exemplo, o engenheiro Frederico Bussinger, que tem uma posição muito clara a respeito desse processo. Sim, o Fred como especialista, a análise que ele faz vai além do que eu estou dizendo aqui. Ele faz uma análise até muito mais precisa em torno da questão dos investimentos, que eu nem toquei nesse assunto, porque ao dissecar nas condições do edital, o que se percebe, segundo as contas que estão ali, que podem ser feitas por qualquer um, não haverá dinheiro novo, que aí é essa coisa que está se vendendo aqui. Não haverá dinheiro novo. As tarifas, as taxas arrecadadas no porto durante os próximos 35 anos irão alimentar esses Exatamente. Investimentos que estão sendo apresentados, como um túnel ligando Santos a Guarujá, como eventualmente um túnel ligando a Zona Noroeste à Zona Leste e outros empreendimentos. Veja, se esse recurso existe, está lá contratualizado, ele pode ser utilizado por uma entidade privada, como pode ser utilizado pela própria autoridade portuária. Pela atual autoridade, no modelo atual da autoridade portuária, que, como você registrou aqui, vem fazendo um trabalho muito eficiente. Aliás, Fernando, eu queria até chamar o Fernando e Maria, porque se está dando certo, né, Fernando? Se está indo tão bem, quer dizer, por que mudar? Se no mundo inteiro utiliza-se esse modelo Land Rover, por que que aqui nós faríamos diferente? E dando certo, né? E pior que dando certo a administração. E qual é o centro da minha preocupação? É que ao privatizar a autoridade portuária, a tal relação que eu sempre defendi de proximidade, de parceria efetiva nas decisões do porto em relação às cidades, ela certamente ficará cortada definitivamente. Uma coisa é você se relacionar com o governo, com outro órgão de governo, onde há esse diálogo mesmo estabelecido. Outra coisa é o privado. Na hora que ele tiver, de fato, a procuração para atuar definitivamente ali dentro, ele passa a ter o comando das ações. Fernando e Maria, gostaria de ouvir. O tema é um tema que hoje em dia, e sobretudo no dia de hoje, né, que está lá o evento, o movimento Voo de Túnel, né? É o tema do momento, Fernando e Maria. Sem dúvida, Chico. O Papa ele deixou muito claro essa preocupação. Realmente parece que há algo no afogadilho. E eu cito dois exemplos dessa realidade. Né? Dentro da proposta, pelo menos originalmente apresentada pelo governo, não estão previstos espaços para os portos públicos que existem até hoje. Né? E isso, obviamente, se isso não acontecer, vai prejudicar uma gama enorme de pequenos empresários aqui da região, de Santos e da região, porque não vão ter mais local para poder escoar os seus produtos dos seus clientes. E aí, obviamente, vão ter que entrar em terminais particulares, privados, terceirizados, e, obviamente, esse custo vai aumentar muito mais, e, é claro, isso vai ter um impacto também na geração de empregos, enfim, na subsistência dessas empresas aqui na área de transporte, na área retroportuária, que a gente tem também nesse sentido. Uma outra realidade, que isso ainda não foi discutido, com o PDZ, com o novo plano, né, que o governo, até para poder estimular a concorrência que vai ter dessa licitação, ampliou a área portuária de 8, praticamente dobrou, de 8 para 15,5 quilômetros quadrados. E isso, obviamente, atinge justamente áreas, que essa é a questão, são áreas muitas vezes ambientais, áreas que ainda dependem aí de uma série de mecanismos, e é onde justamente a expansão da área continental de Santos, boa parte dessas áreas. E não, isso não foi discutido, certamente, com a prefeitura, com os órgãos técnicos, que vão vender algo que não se sabe se efetivamente
o impacto ambiental que isso vai ter também nessa futura expansão para o Porto de Santos. Gostaria também essa análise aí também sobre esse aspecto ambiental. Vender aí algo que na prática pode ter conflito certamente com os organismos municipais. Mas a gente percebe muito claramente que é, que nem o Papa comentou, é meio goela abaixo, estão fazendo, não ouvindo tecnicamente todas as questões, mas infelizmente o Condesb pouco espaço tem tido, né? As prefeituras nesse sentido, especialmente as mais envolvidas, Santos, Guarujá, Cubatão, a gente não pode deixar também de São Vicente, Praia Grande também, que são mais impactadas, né? A gente tem aí o projeto Andaraguá, por exemplo, que entre idas e vindas, mais de 16 anos parado, parece que agora as coisas começam a andar e, obviamente, vai estar ligado com essa questão logística ao Porto de Santos. Então, essa questão ambiental é algo que me preocupa também nesse aspecto, Chico. Doutor Papa, eu queria que o senhor comentasse e respondesse, mas depois de um rápido intervalo. Nós vamos agora para o rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com. ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do Boc News, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na Rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta sexta-feira, 18 de março. E hoje recebendo aqui nos estúdios da Boc News TV o ex-prefeito de Santos, ex-deputado federal, João Paulo Papa, do PSDB, que está falando sobre todo esse processo de desestatização do Porto de Santos. E vai responder daqui a pouquinho a pergunta do Fernando, que tem preocupações com a questão da ambiental em razão da expansão portuária e do PDZ, o Plano de Zoneamento do Porto de Santos. Mas antes disso, eu queria chamar agora o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje, para este final de semana em Santos e região. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá amiga, olá amigo, fim de semana chegou e mudança de estação, o verão vai embora e vem frente fria aí para saudar o outono que chega ao meio-dia e 33 minutos do domingo. Tempo hoje com muito calor, sexta-feira de 33 graus em todo o litoral, com sensação bem maior do que isso, e no sábado muito calor,
mas da tarde do sábado para a noite vem chuva trovoada, começando pela divisa do Paraná e se estendendo pelo litoral todo durante a madrugada do domingo e no domingo. Tempo instável no domingo, chuva a qualquer momento do dia, frente fria chega com chuva e com queda nas temperaturas máximas. Não é friozão, mas o outono chega com um belo refresco, com os ventos mudando de direção, soprando de sul em direção às praias de São Paulo. Temperaturas, portanto, caem de domingo para segunda-feira. Amanhã, sábado, ainda muito calor em todo o litoral. Clima abafado. Sexta-feira, com poucas possibilidades de chuva, se chover, é isoladamente, rapidamente e de forma passageira. Um abraço a todos. Aumenta o tempo. Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso nas suas previsões e com informações importantes para todos os nossos amigos internautas com relação à temperatura hoje e neste final de semana, quando teremos o início do outono. Muito bem, doutor Papa, e a preocupação do Fernando e Maria com relação à questão ambiental diante da expansão portuária no sentido da área continental de Santos? O Fernando nos coloca aí duas questões, as duas de muita relevância. A primeira que ele coloca é a falta no modelo que está sendo discutido, a falta de espaços de cais público, né? Que é para aquelas pequenas empresas, né, que têm movimentação de carga, mas não têm o seu terminal próprio. Aí eu acho que nessas audiências e em função delas, será feito algum ajuste no edital, de forma a encaixar, porque não há nenhuma dificuldade, né, num porto com a extensão do nosso, de se encaixar ali no plano, né, de ocupação, espaços específicos para a operação dessas pequenas e médias empresas. Acho que isso vai ser um ajuste natural a ser promovido antes da finalização do edital. Com relação à preocupação ambiental na área continental de Santos, e também em algumas áreas do município vizinho aqui de Cubatão, e até Guarujá, né? Se bem que Guarujá, praticamente todo o setor portuário já está ocupado, é uma preocupação sim que nós devemos ter. Eu entendo que a área continental de Santos, Chico, e algumas áreas de Cubatão têm vocação portuária, né? Sim. Nós vimos lá o cais da Cosipa, né? O porto da Cosipa, depois o antigo porto da Ultrafértil, que foi ampliado na área continental de Santos, né? E hoje abriga ali um belo de um terminal, né? Lembro até do Mesquita, o esforço do Mesquita para fazer esse projeto vingar, né? E com ganhos para a economia, geração de empregos e com preservação e compensações à altura daquilo que foi efetivado ali. Lembro também aqui da área do Embraport, da antiga Embraport, sim, que foi uma solução portuária de qualidade, né? É um terminal eficiente, né? Muito eficiente, né? Ele tem concorrido no mercado e tem tido bons resultados, ótimos resultados, e foi também uma solução ambiental que equilibrada, né? Que na verdade garantiu a preservação ali da área, de parte da área continental de Santos. Então, eu acho que ainda há alguns espaços a serem aproveitados na área continental de Santos, desde que, né, a legislação municipal permita, porque aí voltamos à importância da prefeitura, do município, né? O porto é federal, mas o território, a gestão é municipal, né? A legislação municipal é que define os perímetros, né, os espaços de eventuais expansões portuárias. Então, o fato, Fernando, respondendo a sua pergunta, o fato do porto, da autoridade portuária, ou do governo federal, ampliar a poligonal, né, do porto organizado, sim, de Santos, em si, bom, primeiro devia fazer isso sempre no diálogo com as prefeituras, claro, né, como sempre foi, aliás. Sim. Mas o fato de ter feito isso agora, ou estar propondo, defendendo essa expansão, não significa ocupação efetiva. Claro. Se ocupa, significa, assim, uma expectativa, sim, de que essa futura autoridade portuária possa se expandir a uma área maior do que a atual. Agora, quem vai definir efetivamente
os limites dessa ocupação e as condições ambientais, né, de ocupação, compensações ambientais. Eu lembro que a legislação de Santos era muito severa, a mais rigorosa do país. Uhum. Né? Ela obrigava que a cada metro de área de supressão de área de proteção ambiental, nós teríamos que ter uma compensação no mesmo território de 4 vezes. Né? Então veja que se esse regramento e os critérios forem rígidos o suficiente, nós teremos condições de manter aquilo que é fundamental da biodiversidade, das florestas, dos manguezais da área continental, e permitindo uma ocupação portuária que seja assim, saudável, né, para a economia, para o nosso papel na economia nacional e também para a geração de empregos aqui. É o ideal. Doutor Papa, um outro tema que também vem monopolizando aí as atenções, centralizando as atenções da região, da cidade, é a questão daquela antiquíssima discussão da ligação seca ilha-continente. Agora, aliás, o evento de hoje é um evento patrocinado pelo grupo Movimento Voo de Túnel, que é apoiado pelo governo federal, pelo ministro Tarcísio, enfim, por diversos setores da região e tudo mais. Essa ligação túnel Santos-Guarujá, né? Um custo de R$3,5 bilhões, dinheiro que viria desse leilão, digamos assim, de desestatização, conforme tem sido apregoado. O fato é que a questão do túnel, tem muita controvérsia sobre esse túnel ou ponte. A ponte é defendida pelo governo do estado, o túnel é defendido pelo governo federal. Mas eu queria só trazer a discussão para que o senhor comentasse, doutor Papa, uma declaração que foi dada pelo presidente da Autoridade Portuária, Fernando Biral, aqui mesmo, neste programa, ao vivo. Ele esteve presente recentemente. E ao ser perguntado quais os benefícios da solução túnel para a atividade portuária, para a comunidade portuária, ele respondeu sem pestanejar: praticamente nenhum. Nenhum benefício, a não ser eventualmente uma maior agilidade no tráfego de navios por conta da questão da balsa. Ele fala praticamente nenhum. Uma declaração até de certa forma surpreendente, porque ele é o presidente da autoridade portuária. Ele dizendo, portanto, que para a atividade portuária, que é a atividade principal, não há nenhum benefício efetivo de destaque relevante com a solução túnel. O que o senhor pensa disso? Solução túnel, solução ponte, as duas, nenhuma, enfim. Eu nunca mudei meu pensamento em relação a esse tema, Chico. Nunca me preocupou efetivamente a questão, essa polêmica aí, o fla-flu de túnel ou ponte. Uhum. O que na minha visão vem antes da discussão ponte, da solução ponte ou túnel, é a questão da melhor alternativa locacional, a localização. Sim. Da ligação seca entre a ilha de São Vicente e o continente, aqui o Santos a Guarujá. Né? E com a experiência que eu acumulei como secretário de Planejamento, de Meio Ambiente, na área de transportes também, na CET e depois como prefeito, eu sempre defendi que a melhor local, tá certo, para essa ligação é fora do perímetro urbano da cidade de Santos. Né? Eu não posso falar por Guarujá, né? Porque aí o Guarujá lá tem sua classe política, seus representantes, Sim. tem sua visão. Então eu falo pelo aquilo que eu conheço de Santos. Né? Eu entendo que a melhor localização para uma futura ligação, porque nós já temos uma, né? Essas duas cidades já são ligadas por estrada ali por Cubatão. Sim. Merecemos uma segunda ligação? Sim. Facilitaria o transporte de cargas entre as duas margens? Sim. Facilitaria o transporte de contêineres vazios entre as duas margens do porto? Sim. Daria mais eficiência e segurança à movimentação portuária? Sim. A movimentação rodoviária para o porto? Sim. Mas o local, né, que eu entendo o mais adequado, é fora do perímetro urbano, ou Sabuó. Seja, Sabuó. Na área do Sabuó. Como, aliás, sempre defendeu o nosso
querido, saudoso prefeito Oswaldo Justo, que eu acho que lá na década de 80 já enxergava essa visão, que era ali o ponto principal. Mas justifico, por que ali? Porque nós estamos falando de uma ligação voltada para a atividade portuária, sim, né? Em princípio, atividade portuária, por via rodoviária. E ali nós temos o final do sistema Anchieta Imigrantes, né? Com, aliás, com todas as soluções adequadas que já foram implantadas no final da Anchieta, com a entrada de Santos, os viadutos, as novas ligações com a Zona Noroeste, com a cidade de São Vicente. Então ali há um complexo rodoviário que se integra com as principais avenidas de Santos. Portanto, a partir dali nós teríamos então uma ligação seca, que pode ser túnel, não há problema. Aqueles que gostam tanto de túnel, pode ser túnel, seria um espetáculo como obra de engenharia. E pode ser ponte também, não vejo problema algum de ser uma ponte naquela localização, porque há espaço suficiente para as rampas, sim, de aproximação. Então, mas a localização é o fundamental, porque ali nós estaríamos ligando o sistema Anchieta Imigrantes, levando ao outro lado do estuário, interligando a Piaçaguera-Guarujá. Então, sim, vejam os benefícios dessa ligação naquele ponto. Todas as pessoas que carga ou não, né, caminhões ou carros que vêm de São Paulo, do Planalto, descem e querem se dirigir a Guarujá ou ao litoral norte, mas não desejam usar o trajeto ali por Cubatão, tá certo? Aliás, foi duplicado também. Sim, claro. Né, poderiam se utilizar dessa alternativa. O transporte diário de cargas e de contêineres vazios das duas margens do porto utilizariam essa alternativa sem impactar a área urbana, Da cidade, de nenhuma das duas cidades. Porque ali nós estamos falando do porto do Guarujá, né, da margem esquerda, da margem ligando a margem direita, num local portuário, dos dois lados. Portuário. Então, o impacto ambiental, o impacto urbano seria praticamente nulo. Aí vão falar assim, não, mas e as pessoas do cotidiano, né, que querem ir daqui de Santos para o Guarujá? Utiliza Vicente de Carvalho. Ou Vicente de Carvalho. Se for para o estado. E agora, para tomar uma decisão, falar, vamos fazer os dois. Um país como o nosso, que tem uma conta de energia, que é um verdadeiro escândalo, dessas distribuidoras que receberam dinheiro público para bancar um suposto prejuízo em razão de uma alegada escassez hídrica, que é muito discutível, e nós é que estamos pagando esse empréstimo. O valor das contas das tarifas de energia é um verdadeiro escândalo, no Brasil. A inflação, basta ir ao supermercado, basta ir à feira para ver a situação que está este país. Nós não podemos, fugir dessa realidade dramática que nós vivemos para nos metermos nessas obras delirantes, custosas e que precisam ser muito bem explicadas. E Francisco, e uma última questão que sempre foi a minha preocupação ainda como prefeito. A ligação seca aqui no Macuco, onde ela está, o túnel projetado, que não está previsto, ela causava à época, não sei se foram feitas outras alternativas, outras soluções, causava um enorme impacto na região do Macuco. Você tem uma ideia, parte das casas populares do Macuco seriam demolidas, né, desapropriadas e demolidas, parte da casa daquele patrimônio ali, da casa da criança, enfim, havia uma série de impactos totalmente indesejados e evitáveis. E, ao final, a possibilidade de se criar um atalho para carga, entre as duas margens do porto. Esse, para mim, continua sendo o maior risco, porque você pensa o seguinte: se a ligação for só essa e não for proibido o transporte de carga, claramente. Não será. Então, se não for proibido claramente o transporte de carga entre as duas margens, toda a movimentação de carga que venha do Planalto e desejar evitar aquele trajeto por Cubatão, fará o percurso por dentro de Santos. Agora eu pergunto, qual é a vantagem disso para a nossa cidade? Né?
Fernando, eu gostaria de ouvi-lo agora, porque o Fernando também é um estudioso dessa questão e, como repórter, ele vem acompanhando muito de perto toda essa discussão, túnel, ponte, essa polêmica toda. Entrevistamos diversos especialistas, o pessoal do movimento Voo de Túnel, que é dirigido e tem como seu porta-voz um ex-presidente da CODESP, o engenheiro Tércio Casimiro, o próprio engenheiro Frederico Bocinger, o presidente da SPA, Fernando Viral. O Fernando acompanhou todas essas entrevistas e é um especialista nessa questão. Fernando e Maria, por favor. Sim, Chico, tivemos uns probleminhas técnicos aqui com a internet, mas já estamos de volta. Na realidade, o que a gente percebe muito claramente é que existem, obviamente, os interesses comerciais em tudo isso. Né? Existe já um projeto que pode ser discutido, que é a famosa ligação seca de uma ponte, que já defendida pelo governo do Estado, apresentada nesse sentido, e obviamente há um lobby muito grande de empresas que não têm interesse na construção dessa famosa ponte ligando Santos até a área continental de Santos. E a questão do túnel está diretamente atrelada sobre o processo de desestatização do porto. Ou seja, uma coisa depende da outra, como se fosse algo palatável para as pessoas entenderem, olha, a desestatização em troca vai trazer o túnel para a população. Né? Esse é o argumento que é se colocado, os benefícios nesse sentido. Mas se esquece, por exemplo, haverá cobrança de pedágio nesse túnel? Havendo cobrança, obviamente, nada vai ser de graça. Obviamente, isso vai ser também pago por parte pela população. Isso vai ficar muito claro nesse sentido. Então, existem os interesses, mas esses dados não estão muito claros. Que nem o Chico comentou, o próprio presidente da SPA, Fernando Viral, aqui no programa, ele comentou mesmo que os impactos e benefícios para o setor portuário do túnel serão mínimos. Né? Então, isso e há uma discussão muito grande. Né? Por exemplo, o prefeito de Santos já teve aqui também, o Rogério Santos, falando que ele é contra a entrada de caminhões aí por esse túnel, que vai chegar ali naquela região próximo ali onde está o terminal do Concais, terminal de passageiros. Enfim, isso daí mostra, né, que não há uma sintonia, há muita discussão. Né, esse evento que está acontecendo hoje, com toda a pompa nesse sentido, mas particularmente fica muito claro que é meramente para dar para a população uma resposta. Olha, a desestatização vai acontecer, que é fato, ou eu tenho minhas dúvidas ainda, porque estamos no ano eleitoral, eu gostaria até de saber com o Papa, pela experiência como gestor também, no ano eleitoral como esse, com a saída do ministro, né, apesar dos pontos serem colocados, que isso não vai atrapalhar efetivamente o processo, o andamento do processo, a gente vai ter tempo hábil para poder analisar e ter esse processo de desestatização. Mas está muito claro que uma coisa é uma compensação, entre aspas, para uma resposta para as pessoas, olha, esse é o grande benefício que a desestatização vai trazer para o Porto de Santos. A questão é tão complexa que a gente entrevistou também o representante do voo de túnel, o Tércio Casemiro, que é ex-presidente da SPA, e a gente perguntou que um pouco antes o prefeito tinha colocado, e obviamente o ministro apoiou, a construção do túnel da Zona Leste com a Zona Noroeste, inclusive com ligação até com a área, com a parte de São Vicente, enfim, para fazer um grande trajeto nesse sentido. O representante do voo de túnel, desconhecia isso, ele começou a falar do outro túnel e falei, não, é sobre o túnel ligando Santos, Santos, Ilha, Zona Noroeste e Santos, a Zona Leste, e ele desconhecia isso. Para vocês verem como as coisas acontecem, um investimento, é claro, de alguns milhões de reais. Você vai responder essas questões do Fernando, todas importantes, mas depois de um rápido intervalo. Voltamos já no Jornal em Foco, Manhã de Notícias. Que coisa, né? Estamos apresentando o Jornal em Foco, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia. Outra coisa, Chico, tanto faz, se vai ter pedágio, vai ter uma discussão, que eu coloco é outra, você sabe. Desde 2016, ali, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo.
Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo Enfoque de Comunicação, que edita o Boc News. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há 1 ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do Boc News. Eu acredito. Eu acredito. Eu. A cura do câncer infantil é possível. Há 30 anos o GRAAC trabalha por isso todos os dias. E hoje temos o orgulho de dizer que somos um hospital de referência no tratamento do câncer infantil. Queremos sempre dar a milhares de famílias todos os motivos para acreditar. Eu acredito. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E agora para o último bloco do programa desta sexta-feira, 18 de março, recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV o ex-prefeito de Santos, ex-deputado federal, João Paulo Tavares Papa, do PSDB, falando sobre a questão portuária. E agora, doutor Papa, eu gostaria que o senhor respondesse às questões colocadas pelo Fernando no bloco anterior. O senhor lembra ainda das perguntas do Fernando? O senhor tem uma boa memória? Acho que lembro. Bom, mas resumindo, porque eu já me estendi muito nesse assunto, eu penso o seguinte sobre essa história de voo de túnel. Né? Quando você decide qual o veículo que você vai utilizar para ir em algum lugar, primeiro você decide qual é o lugar que você pretende chegar, não é isso? Sim, claro. Se você for para a Europa, você vai ou de navio ou de avião. De avião. Se for aqui para São Paulo, ou você vai de ônibus ou vai de carro. Primeiro você decide o destino. Claro. Eu insisto nisso, Chico. Estou fazendo aqui uma metáfora, mas para dizer o seguinte. Não importa se você vai querer ir de túnel ou vai querer ir de ponte. A solução tecnológica ela vem depois da decisão de qual é o ponto de partida e qual é o ponto de chegada ideal. Eu defendo, sempre defendi, insisto nisso. Para o bem da cidade, para nossa qualidade ambiental, para que nós não sejamos atalho de tráfego de caminhões, tráfego pesado de carga, né?
porque é o que pode acontecer, claro, né? Se esse túnel for construído na localização proposta para passagem de automóveis, ônibus urbanos, eventualmente VLT, bicicleta e pedestres... E caminhões? Não, calma. Eles querem caminhões. Se ele for construído para o uso urbano de pessoas, pode ser ali como pode ser em qualquer outro lugar. Pode ser até aqui na ponta da praia, pode ser em qualquer lugar urbano. Se o uso for urbano para as pessoas, ônibus urbano, bicicleta, VLT e automóveis, né? Motocicletas, enfim. Se ele admitir a transposição de cargas, é evidente que o local não é aqui, né? É evidente que o local é fora da área urbana da cidade. Perfeito. Alguém poderá dizer o seguinte: não, não importa. O caminhão desce a serra, a carga desce a serra, vem por dentro da avenida perimetral, emboca no túnel e chega do outro lado já no porto do Guarujá. Muito bem. Isso significa que nós vamos ter congestionamento, nós vamos ter atração de carga, né, que hoje é toda ela feita pela região ali de Cubatão, nas estradas que foram construídas para isso. Nós vamos puxar essa carga, deslocar esse movimento de carga para dentro de Santos, para a entrada de Santos, concorrendo. Né? Fizemos tantas obras agora na entrada da cidade, não é? Belas obras que deram qualidade, deram mais agilidade no transporte daqui na Zona Leste para a Zona Norte. Nós vamos trazer para esse complexo da entrada da cidade uma movimentação nova, indesejada de cargas. Fora a movimentação diária de contêineres vazios, porque nós temos vários terminais de contêineres vazios aqui em Santos e que vem exatamente do Guarujá. Então é o seguinte, para mim a questão não é se vai de túnel, se vai de avião, de submarino, vai, não é isso, não é isso. A questão que deve importar muito aos cidadãos santistas, à Prefeitura de Santos em particular, é: da onde saio e para onde quero chegar? E aí volto a dizer, se houver a perspectiva de utilização desse túnel aqui no Macuco, na região do Macuco, para carga, né, ele não é bem-vindo. Né? Nós podemos solucionar todos esses problemas, equacionar todos esses desejos de deslocamento, sim, inclusive urbano, aqui na região do Saboó. Não importa se é o projeto da ponte ou se é um túnel construído ali. O pessoal do movimento Load Túnel garante que vai ter caminhão. E nesse trajeto. Não é que isso não tenha sentido. Então veja a dimensão da desinformação. Porque se o movimento Load Túnel afirma que vai sim admitir o transporte de cargas, né, não é o caminhãozinho que vai fazer a mudança de um cidadão de Guarujá para Santos ou não. A carga do porto, das duas margens do porto, que será expandido inclusive no futuro, se esse movimento já define, declara que vai admitir a movimentação de carga, a Prefeitura de Santos deveria estar muito preocupada com essa solução. Sem dúvida. Porque ela será danosa à qualidade de vida da nossa cidade. O Fernando também colocou duas outras questões naquela intervenção anterior. Uma é a questão do túnel Zona Noroeste e Zona Leste, que o pessoal do movimento Voltio nem sabia que estava previsto, que a prefeitura incluiu essa obra no pacote do túnel Santos-Guarujá. E também a questão do ano eleitoral. Quer dizer, o Fernando tem assim algumas... pelas restrições do ano eleitoral, até da sua experiência como gestor, ou seja, das restrições do ano eleitoral, com vista da... Sobre o túnel Zona Noroeste e Zona Leste, eu sempre tive a mesma posição. Ele chegou a ser contratado, inclusive. Sim. Né? Essa ligação ela trará mais agilidade na movimentação entre os moradores dos bairros da Zona Noroeste e da Zona Leste? Obviamente que sim, é mais uma opção, claro, de deslocamento. Mas se a solução, né, aqui no lado leste for a que eu conheci no passado, que é o desemboque no bairro do Marapé, Carvalho, né, Mendonça, praticamente. Dom Duarte Leopoldo Silva. Se a solução for fazer a ligação através do viário atual do bairro do Marapé, os moradores do bairro do Marapé e também da Vila São Jorge do outro lado que se protejam, tá certo? Nós vamos criar um corredor viário, né? Talvez até com caminhões também, em muitos casos, né? Em bairros frágeis, né? Residenciais,
preservados, que têm qualidade de vida diferenciada. Então, é preciso ter uma preocupação muito grande em relação a isso. Nós temos que ter a alternativa das... A questão principal não é furar o túnel, né? A questão principal são as conexões. Elas têm que estar projetadas e construídas de forma a não impactar negativamente esses bairros que são residenciais, tanto sim. Vila São Jorge, do lado do Noroeste, quanto o Marapé aqui na Zona Leste. Muito bem. E quanto ao ano eleitoral, a minha preocupação vai além disso. Vai muito além disso. Eu acho que uma decisão, como falamos no começo do programa, sim. uma decisão dessa natureza, que vai mudar o destino da cidade de Santos do Guarujá e da região por 35 anos, precisa ser muito debatida. Nós temos que aprender com experiências internacionais, projetar quais serão os reflexos na relação diária, cotidiana, do porto com a cidade, dos interesses da cidade, né? Dos projetos que interessam a cidade para que elas mantenha a sua qualidade de vida e se desenvolva. O papel da atividade portuária não é apenas o comércio exterior, é de desenvolvimento regional também. Se esse processo não for amarrado, não for um processo saudável, de duas mãos, né, nós vamos ter problema para o futuro. Né, na relação sim. que já não é muito boa com o governo federal, ela teve altos e baixos, você sim, lembrou sim. aqui momentos bons, mas tivemos também momentos muito delicados, e nós, portanto, precisamos discutir mais profundamente isso. E não será com um adiamento de 7 dias, tá certo? E obviamente que num último ano de um governo, num período eleitoral, é óbvio que não é o momento. Né? É óbvio, nós estamos terminando um governo. A impressão que você tem é que é uma obra eleitoral, ou pelo menos uma tentativa de obra claramente eleitoral. Vale lembrar que o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, é pré-candidato ao governo de São Paulo. Falando nisso, estamos já nos aproximando do final do programa, doutor Papa, passa rápido, falar um pouquinho de eleições. As eleições estão aí há 6 meses. Analistas políticos avaliam que ainda, apesar da polarização entre o presidente Bolsonaro e o ex-presidente Lula na disputa presidencial, analistas entendem que ainda é cedo para se imaginar que o pleito está decidido e que só vai ficar entre os dois, ninguém tem mais chance, etc. As pessoas entendem que outros candidatos, como por exemplo o governador de São Paulo, João Dória, ainda está no páreo. E ele está buscando alianças, enfim, com outros candidatos, tentando se viabilizar como terceira via. Como é que o senhor está vendo esse cenário? Há possibilidade ainda de uma terceira via crescer e entrar na disputa para valer? Eu espero que sim, Chico. A população brasileira, o eleitor brasileiro, precisa perceber que nós estamos diante de uma oportunidade muito rica, né? Um momento muito importante para a democracia e para a história do país. Essa polarização precoce, né, empobrece claro. a discussão política, enfraquece a democracia. Essa questão é para um segundo turno, tá certo? Para isso existe o segundo turno. No primeiro turno, quanto mais ricas forem as discussões, né, o debate, as propostas, melhor para o país, claro. Né? Melhor para todos. Ao final, o povo vai decidir quem vai governar o país pelos próximos 4 anos. Então, eu acredito ainda e trabalho por isso, né, que nós não devemos assim, nos acomodar com essa fotografia do momento. E sim. muitos políticos já estão fazendo esse movimento. Claro, óbvio, um alimenta o outro. Esse movimento de acomodação que a classe política, boa parte da classe política está fazendo, é um movimento de empobrecimento da democracia e do debate político. Nós vivíamos ao contrário. Estar oferecendo ao país uma discussão mais rica, mais plural e, portanto, com um número maior de projetos. Né? Candidatos representam projetos, é isso, no fundo. Né? Então, eu acredito sim que nós vamos ainda ter uma reflexão mais aprofundada. Tomara. E sair da polarização. A polarização que fique para o segundo turno. É, que só convém aos dois. Essa aqui é a verdade. Fernando de Maria. São vários assuntos aqui, tem vários internautas, agradecer a Rosana Major, a Adalberto Nascimento, o Edson Sampaio, o Aldo Neto perguntando por que aí o Porto aí também, as cidades da região não fazem aí, não entram nessa licitação, enfim, é tão simples assim. O sempre vereador Delino Rodrigues também mandando um abraço. O Edson Sampaio, ele pergunta, aí uma pergunta específica também sobre o Alegra Centro, por que o Alegra Centro foi abandonado, que foi até uma proposta iniciada também na sua gestão,
mas infelizmente foi abandonado e hoje o centro está num momento bem delicado. Pergunta do Edson Sampaio. E aí, só para a gente, eu sei que tem adiantado do programa também, também a questão eleitoral, né? Como é que vai ser a eleição aqui em âmbito representando nossos representantes? O PSDB vai ter representante aqui para o governo, para deputado federal, deputado estadual? Como é que está a discussão sobre isso? Todos os amigos, né, que estão nos assistindo, nos acompanhando aí, são vários queridos amigos, vou representar todos aí nas figuras do Adelino Rodrigues e da Rosana Major. Então, um homem e uma mulher que representam esse conjunto de pessoas. Um abraço a ambos. Abraço a todos. Que mostra, né, a todos. Nas pessoas. Audiência qualificada. E o PSDB é um partido que tem uma importância nacional, né? Ninguém pode discordar disso. Passa por um momento delicado, difícil, né? Desde a última eleição de 2018, ele viu a sua bancada, especialmente a bancada federal, ser reduzida praticamente à metade, perdeu influência, portanto, né? Mas é um partido que tem história, tem trajetória, tem governos estaduais muito bem sucedidos, e especialmente o governo de São Paulo. É interessante, né, que nesse momento o governador João Dória se prepara para deixar o governo para disputar a presidência da República, e as pessoas falam muito da sua rejeição e ninguém fala do governo, né, Chico? Impressionante isso, né? É muito elogiado, diga-se de passagem, pelos prefeitos. É óbvio, o melhor termômetro. Os prefeitos têm vindo aqui e normalmente nós perguntamos e todos são unânimes. Eu ia dizer isso, Chico. E dizer que o governo Dória tem sido bom. Governo. Chico, eu ia dizer isso. O melhor termômetro para se avaliar, um dos melhores termômetros para se avaliar a eficácia de um governo estadual, porque o governo estadual não tem relação direta com a população, efetivamente, em matéria de políticas públicas. Ele o faz, né, através das prefeituras. Por isso eu digo que um termômetro muito bom para se medir eficiência, eficácia, abrangência, né, e sensibilidade de um governo do estado é a posição, a opinião dos prefeitos. Porque são eles que batem na porta do governo do estado buscando respaldo necessário para... E veja que nós estamos vivendo, né, atravessamos agora nos últimos 3 anos um momento delicadíssimo, com pandemia, com mortes, com deseconomia acontecendo no Brasil inteiro, e não há um prefeito de São Paulo, algumas exceções, que não qualifique o atual governador, o atual governo, melhor dizendo, o governo João Dória, com a participação direta do vice-governador Rodrigo Garcia e da equipe, como um excelente governo. Né? Enfim, a gente não consegue discutir isso, não consegue falar sobre isso. Por quê? Essa polarização que foi antecipada, obviamente, com interesses dos dois povos. Né? Claro. A política de ódio que foi também disseminada por redes sociais, de desqualificação pessoal, sem falar... Olha, o governo de São Paulo, além da questão da pandemia, da importância, né, do protagonismo na questão da vacina, o que ele capitaneada pelo governador João Dória, além de tudo isso, é o estado hoje que segura a economia nacional. É o estado que está segurando o crescimento do PIB brasileiro, enfim. E com soluções efetivas de infraestrutura, de apoio. Olha, Chico, eu acompanhei de perto a forma como o governo de São Paulo, o governador João Dória e o seu governo, né, abraçou a área de saúde dos municípios todos, né, dos 645 municípios do estado de São Paulo durante esse período crítico da pandemia. Então o PSDB está credenciado para oferecer ao país alternativas, propostas, projetos e bons quadros. João Dória, né, presidente, Rodrigo Garcia, mas e com relação aos deputados aqui na região? PSDB terá candidato a deputado, como quer saber o Fernando? Terá que ter, Fernando. Terá que ter, sempre teve, o PSDB sempre teve aqui na Baixada Santista uma posição muito forte, né, um trabalho efetivo em prol do desenvolvimento da Baixada Santista. E terá que ter representantes, tanto disputando a Câmara Federal quanto a Assembleia Legislativa. Aliás, o vereador Carlos Teixeira Filho,
Cacá, que é do PSDB, disse aqui, foi muito claro, não, o PSDB vai ter o ex-prefeito Paulo Alexandre como candidato a deputado federal e terá um ex-prefeito como candidato a deputado estadual. Referindo-se evidentemente ao senhor. Cacá é um amigo. A pergunta, agora, portanto, se impõe. O senhor já decidiu, o senhor pretende ser candidato ou não? Vai se desincompatibilizar? Como é que está a sua situação? Eu tenho ainda algum tempo para tomar qualquer decisão nesse tema. Não é? Nós temos aqui um calendário eleitoral. Né? E nesse calendário eleitoral, agora, esse mês, nos próximos dias, se encerra a janela partidária. Que foi criada para uma finalidade e já foi desvirtuada. Porque hoje o que nós percebemos, Chico, é um verdadeiro leilão, né, na praça entre os partidos políticos, que agora você tem o fundo eleitoral, então tem uma série de trocas aí colocadas, né? E até o final desse mês nós saberemos efetivamente quem fica, quem sai de todos os partidos. Né? Eu já adianto aqui, não tenho a menor intenção e nunca tive a menor intenção de mudar de partido. O partido diminuiu, perdeu o protagonismo nacional, não importa. Né? Claro. Você não, tem que trabalhar, lutar para fazer com que esse quadro se reverta, né? E fazer a sua parte. Né? Mas infelizmente não é isso que acontece. Então até o final do mês nós teremos um desenho mais claro a respeito da composição de cada partido, e a partir dali nós vamos começar a discutir no PSDB quais são as nossas melhores alternativas. Muito bem. Duas perguntas ainda, só em respeito aos nossos amigos internautas, que eu queria que você abordasse rapidamente, se possível. Primeira delas, do Aldo, por que as cidades não entram, os municípios da Baixada, não entram na licitação do Porto, para gerenciar Aldo, o Porto? Aldo, um abraço a você, e você com esse seu... Perdão, você com esse poder de influência e de comunicação que tem, você podia... Eu não acho que as prefeituras teriam condições nem técnicas, nem é o papel de prefeitura participar de um processo de privatização, tá certo? Agora, acho sim, Aldo, que as prefeituras da Baixada deveriam, nesse momento, estar debruçadas, né, em discussões nacionais e especialmente discussões internacionais, ouvindo especialistas, ouvindo autoridades municipais e regionais de outros países mais desenvolvidos do que o nosso, para entender melhor, né, qual o melhor modelo para a gestão portuária. Eu tenho minha predileção, já disse aqui qual é, tá certo? Sim. Mas eu acho que nós devíamos fazer esse tipo de discussão. Né? E aí sim... Uma discussão qualificada, ouvindo as melhores práticas mundiais, né? E a partir daí, se nós tivermos aqui uma conclusão mais ampla, né, estudada, aprofundada, de que esse modelo que o governo federal está propondo, muito bem. Eu já digo de antemão que não apoio essa iniciativa. Mas nós precisamos amadurecer esse processo. E é isso que as prefeituras deveriam estar fazendo nesse momento presente. Uma última pergunta do amigo internauta, que aí daria margem, essa pergunta dá margem para um outro programa. Mas, de qualquer maneira, eu queria que o senhor abordasse rapidamente, que ele pergunta sobre o Alegra Centro. Por que foi abandonado, enfim, por que não seguiu, não teve seguimento o projeto Alegra Centro? O projeto Alegra Centro, além de uma legislação municipal, era uma política pública, política permanente. Precisava ser como uma planta, né, uma plantinha, como a gente fala, regada todos os dias, permanentemente. Durante um bom tempo ele passou a não ter mais a necessária prioridade, né? E também várias outras coisas foram acontecendo com a economia da cidade, enfim, perdemos fôlego. Agora, tem uma etapa do Alegra Centro prevista desde o início, que era a amarração de tudo aquilo que se conquistou ali no centro, né? Porque nós tivemos diversas etapas, né? A recuperação das praças, a implantação do sistema turístico de bondes, nós tivemos a revitalização de prédios que eram ícones do centro, como o Teatro Guarani, como os Casarões do Valongo, como, enfim, outros equipamentos. A atração da iniciativa privada, os bares e restaurantes que se deslocaram da zona da Orla para aquela região. Enfim, foram várias etapas, foi um processo. Agora, havia uma etapa, Chico, e eu não me canso de falar disso, que seria assim,
amarração definitiva de tudo isso, que era exatamente a revitalização da região portuária do Valongo, né? Os armazéns de 1 a 8, projeto feito, viabilidade estudada, financiamentos, interesse do setor privado, tudo bem amarrado. A revitalização da área portuária, daquele setor portuário, amarraria definitivamente, claro, consagraria, claro, a revitalização do centro histórico. Essa etapa faltou, ficou... foi interrompida, tá certo? E eu acho que ela foi determinante para um encolhimento, para um retrocesso no processo como um todo, que pode ser retomado a qualquer momento, mas perdemos aí um período de quase 10 anos. Correia já saiu do União Brasil, nem ficou praticamente no União Brasil, e já se filiou ao PSD de Gilberto Kassab, aí, conforme noticiado ontem pelo Boc News. E sucesso aí para o... Muito bem, Fernando e Maria, muito obrigado pela participação mais uma vez, sempre importante, sempre inteligente. E agradecer ao engenheiro João Paulo Tavares Papa, ex-prefeito de Santos, ex-deputado federal do PSDB, pela presença aqui mais uma vez. Obrigado, Papa. Obrigado, Chico, pelo convite. Um abraço a todos os internautas, um abraço especial a todos que nos assistem e aqui a equipe, né, da Enfoque, o Humberto Chalub, o Fernando de Maria, você, Chico, muito obrigado pelo convite. Este foi João Paulo Tavares Papa, ex-prefeito de Santos, ex-deputado federal do PSDB, e foi o entrevistado de hoje. Muito obrigado ao Papa, muito obrigado ao Fernando de Maria, muito obrigado à equipe técnica, ao Felipe, e especialmente a você, amigo internauta, pela participação, pela audiência, pelo carinho e atenção. Nós estaremos de volta na segunda-feira em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Tenham todos um ótimo final de semana e até segunda-feira. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.